Olá, bom dia, boa tarde, boa noite. Sejam bem-vindos, bem-vindas, bem-vindes à TV da Diálogos do Sul. Eu quero convidar você que está nos vendo aqui no Facebook a ir para o YouTube, se inscrever no nosso canal, ativar o sininho de notificações. O YouTube é mais amigável para vídeo, trava menos do que aqui no Face. Se você está nos vendo no YouTube, não esquece de curtir, de se inscrever no canal e de ativar o sininho de notificações. Lembrando também que nós temos uma campanha de financiamento coletivo no Catarse, que é www.catarse.me/diálogosdosul. Essa campanha é super importante, é quem nos permite fazer os vídeos, manter nosso site no ar. Então, se você puder colaborar, quiser colaborar conosco, é possível colaborar com de 10 reais pra cima, com quanto couber no bolso, sem pesar pra ninguém, tá bom? Então, quero fazer esse convite pra vocês, pra colaborarem com a gente. E vamos lá tratar do assunto do dia. Conjuntura tá brava, né? Tá difícil, não é? Tem de confusão hoje nesse país. Não tá fácil. Não tá na história, não tá fácil. Sabe o que eu tenho visto muito, São Paulo? É um pessoal falando assim, né? Deu uma invertida. Então, as pessoas estão falando, ah, mas agora então os bandidos estão falando que o bandido é o Moro para tirar os bandidos da cadeia. Então, essa seria uma perseguição a Lava Jato, ao Moro, para tirar as pessoas que foram punidas pela Lava Jato da prisão, enquanto o Moro segue sendo herói. Como é que o senhor está vendo isso? O que o senhor acha disso aí? Olha, isso aí faz parte do jogo. Uhum. Faz parte do jogo. A técnica deles é essa, desde a campanha para a presidência da República, se vocês lembram, eles ficavam só na acusação, obrigando todo mundo a ficar na defesa. Uhum. Isso é uma técnica de comunicação, né, que se chama reversão de expectativa. Você tem uma expectativa numa direção, você reverte essa expectativa para outra direção, né? E também, isso que você observou, né, o pessoal diz que é o PT, né? Uhum. Então o PT quer tirar o pessoal da cadeia, acusa o Moro. Disseram isso para mim também. Uhum. Eu acho isso um absurdo. Eu não sou petista, nunca fui. Uhum. Né? Eu nasci na política com o trabalhismo, fui amigo do Leonel Brizola, fiz campanha para ele no Rio de Janeiro. Eu sou um trabalhista comunista. Porque tive minha militância também no movimento operário, com o Partido Comunista, uhum, movimento sindical. Enfim, eu nunca fui petista. Uhum. Mas o PT existe. PT existe, é o maior partido organizado que há nesse país. Uhum. Né? Esse país não tem tradição. A oligarquia não tem tradição de se organizar como partido, né? Quem tinha essa tradição era o trabalhismo, era o comunismo, né? A oligarquia sempre se esfacela, né? Para ela é interessante ter 60 partidos, 80 partidos, porque é mais fácil você compor e deixar a coisa ingovernável para eles imporem as suas regras. Uhum. Né? Quando você tem partido organizado, e você pode fazer uma governabilidade em torno de um projeto. E isso não interessa para o sistema. Mas, então, voltando aí a essa questão, né? É o Brasil que está em jogo. Uhum. É a justiça que está em jogo. País sem segurança jurídica, né? É o caos. Quer dizer, não serve para nada. Não serve para desenvolvimento, não serve para nada. Mas vamos tratar aqui de tentar trazer para essas pessoas qual que é a gravidade efetiva. Porque eu acho que quando alguém fala, ah, mas estão armando contra o Moro,
para favorecer os bandidos. Mas, na verdade, a ação do Moro é uma ação criminosa. Então, de fato, ele estava violando a lei. Então, olha, a conduta dele é irregular, né? Quando, ainda antes da eleição, notem bem, né? Antes da eleição, quando o Moro foi para os Estados Unidos e voltou, né? Ele devia ter sido preso no aeroporto por traição à pátria. Porque esse indivíduo, sendo um funcionário público, levou material que estava sob segredo de justiça, porque os processos, antes de serem concluídos, eles estão em segredo de justiça. Pergunta isso para qualquer advogado. Uhum. Ele levou o material que estava em segredo de justiça ao Departamento de Justiça dos Estados Unidos e trouxe de lá, né, o material que a NSA, quer dizer, a Agência de Segurança Nacional da Presidência da República dos Estados Unidos, deu para ele. Uhum. Então, foi com esse material absolutamente ilegal, porque foi escuta dos serviços de espionagem, escutaram a Presidência da República, escutaram a Petrobras, invadiram os computadores da Petrobras para caçar a corrupção. Você acha que os Estados Unidos é o país mãe da corrupção? Pô? Como que eles vão fazer isso por causa da corrupção? Não, eles fizeram isso para capturar o petróleo. Sim. Só para ilustrar isso aí que o senhor está falando, ontem, não sei se todo mundo teve condição de acompanhar, mas ontem a Intercept, eles soltaram a íntegra das conversas do Moro e o Dallagnol. E também do grupo do MPF. E aí, no dia 31 de agosto, isso eu vou ler, vai estar lá no site. Isso isso no dia 31 de agosto tem um fragmento aqui dessa conversa. E aí, assim, o Moro diz: não é muito tempo sem operação? É aquela conversa da operação. O Deltan responde: é sim. O problema é que as operações estão com as mesmas pessoas que estão com a denúncia do Lula. Decidimos postergar tudo até sair essa denúncia. Menos a OP, deve ser a operação do Tacla, provavelmente o Tacla Duran, pelo risco de evasão, mas ela depende de articulação com os americanos. E aí o Deltan diz, entre aspas, que está sendo feita. E depois ele mesmo diz: estamos programados para denunciar dia 14. E o Moro diz: ok. Então, assim, a articulação, quer dizer, a denúncia depende de articulação com os americanos. O que é isso aqui? Né? Então, veja, ele não foi preso quando voltou dos Estados Unidos. Isso é traição à pátria. É você entregar segredo de justiça e ainda trazer, né, esse conluio com a espionagem do país, que é o país que tem tradição de invadir os outros países para dominar economicamente. E então você vê que tudo se encaixa, né? Uhum. Nós denunciamos a fraude eleitoral, nós fomos os primeiros e agora sim as pessoas estão acordando, né? Mas nós, Diálogo do Sul, fomos os primeiros a denunciar que a eleição foi uma fraude, que a eleição foi uma operação de inteligência feita pelas Forças Armadas em conluio com os Estados Unidos. Os Estados Unidos. Toda a tecnologia de manejo de rede, de manipulação das redes, né? E dinheiro a fundo perdido rolava aí, das empresas e dinheiro sem você ter que prestar conta, né, que vinha do exterior também. Isso foi uma loucura, uma fraude para a captura do poder. E o que é que eles estão fazendo no poder? Prestem atenção, gente. Prestem atenção no que eles estão fazendo. Por favor. O problema não é o PT, o problema é o Brasil, sabe? É a riqueza do Brasil que pertence a você. Petróleo tem que ser seu, né? Veja, qual era o projeto, né, brasileiro quando foi criada a
Petrobras, né? A Petrobras foi criada para ser a indutora do desenvolvimento. Por quê? Simples, né? Porque ela gera um monte de outras coisas. Uhum. Você tem que fazer refinarias. Para levar o petróleo para a refinaria, você tem que fazer dutos, né? O país que, cujo desenvolvimento foi feito em cima da indústria do automóvel, necessita horrores de gasolina e diesel para alimentar a frota. E você está exportando isso, está importando isso. Você compra o petróleo lá no Irã, no Iraque, na Arábia Saudita, né? Traz para cá, refina. O que a capacidade de refinar é menor do que o consumo, então tem que ainda importar gasolina e diesel. Uhum. A Petrobras estava numa linha de tornar o país autossuficiente em tudo. Em tudo. Uhum. Quer dizer, transporte marítimo estava... O Brasil tinha uma frota de navios. Sim. Né? Marinha mercante, para fazer a navegação na costa, uhum. que é muito mais barato você levar a mercadoria do Rio Grande do Sul a Natal de barco, né? do que levar de caminhão gastando claro. Diesel ou gastando gasolina. Sim, sim. Então, essa marinha mercante foi destruída. Uhum. Nós fazíamos navios aqui. Uhum. Essa marinha foi... destruída. Então, com a Petrobras e o petróleo, o que que estava acontecendo? Estava sendo reconstruída a capacidade nossa, brasileira, de construir navios. Uhum. Não só navios. Estava construindo as plataformas para fazer perfuração em alta profundidade, claro. Que é tecnologia desenvolvida no Brasil. Isso, gente, é riqueza. Essa tecnologia é a riqueza nossa. Uhum. Pertence a todos vocês, não pertence ao PT, entende, gente? Isso é coisa de vocês. Vocês têm que preservar, agarrar isso com unhas e dentes, porque os seus netos, né, vão ficar sem país se você deixar que eles continuem destruindo o país desse jeito. Então, veja, a indústria naval estava sendo recuperada, fazendo na Engevic, lá no Rio Grande do Sul, no Rio de Janeiro, no Espírito Santo. Tinha 4, 5 estaleiros aí, uhum. coordenadamente, produzindo navios petroleiros. Uhum. Né? E a indústria nacional estava também produzindo os dutos. Uhum. Né, para você conduzir o petróleo, o gás. Né, tem uns 4 mil quilômetros de gasoduto, por exemplo, vem gás da Bolívia para cá. Uhum. Agora, a gente não vai precisar do gás da Bolívia, mas tem que colocar o duto das plataformas que estão a 200 quilômetros mar afora. Uhum. Né, você tem que trazer isso para a terra. Né? E da terra você tem que levar para o consumidor, botar lá em casa, né, o gás barato. Que não é o caso agora, né? Está bem caro o gás. Está bem caro o gás. E olha, a continuar assim, a gasolina não vai parar de subir, o diesel não vai parar de subir. Né? Por quê? Porque eles estão entregando tudo. Sim. Tá aí, não, ele anunciou agora, são 8 refinarias que ele vai vender. As 8 refinarias que nós temos, as únicas, eles vão vender. Quando nós precisarmos, em vez de vender essas 8, fazer mais 8. Uhum. Entendeu? Para, em vez de exportar petróleo, exportar gasolina e diesel, que tem muito mais produto agregado. Claro. Né? Você não pode perder a perspectiva de que o petróleo não é só gasolina e diesel. Uhum. E óleo. Lubrificantes. Uhum. Olha, vocês precisam ter na cabeça
que do petróleo, da petroquímica, né, você tem, está movendo essa, a sociedade de consumo moderno. Claro. Olha para você, veja quanto de plástico você tem no teu corpo, tecido. Uhum. Olha para a sua cozinha, quantos aparelhos de claro, plástico duro, de plástico mole você tem. Uhum. Tudo isso, gente, tudo isso é petróleo. Uhum. Tem mais de 1000 subprodutos, mais de 1000. Uhum. E nós vendemos o petróleo bruto e importamos. Claro. Né? O que está acontecendo com o minério de ferro, mesma coisa. Nós vendemos o minério de ferro e compramos o trilho da China. Imagine, oi, o ferro, o minério vai para a China. 12, volta. Quanto? 12 mil milhas marítimas. É, volta feito trilho e vende mais barato que o trilho aqui. É isso que está em jogo. Nós temos que não exportar o minério de ferro, exportar o trilho. Claro. Você ganha muito mais exportando o trilho, uhum, que é o produto agregado. Claro. Não é simples entender isso. Eles estão entregando tudo. O Guedes, lá nos Estados Unidos, você viu o que ele falou? Que ia vender tudo. Até o Palácio. Até o Palácio do Planalto. Até o Palácio do Planalto. Então, já está, né, entregue o Palácio do Planalto, podemos dizer assim. É um palácio, é um poder de ocupação. É um poder de ocupação. É um poder. Mas como de é que o senhor está vendo aí essa, a importância da greve de amanhã? Vamos encerrar falando um pouco da greve, como que o senhor espera essa mobilização, como é que o senhor está entendendo isso aí? Olha, eu estava no início um pouco desanimado, uhum, né, porque... Por causa da falta de mobilização, né? Uhum. Por falta de... Eu não vejo a indignação necessária na consciência das pessoas. Uhum. Né? Como isso que você mencionou. Eu também tive esse desgosto, uhum, né, de pessoa vir... Que o Moro, que o nosso herói, né, agora virou bandido. Uhum. Não, gente. Herói, não. Pensa que ele é um agente estrangeiro que está destruindo a sua economia, uhum, do país. Então, então eu estava desanimado, uhum, com relação à greve. À greve. Mas parece que, uhum, o pessoal está animado. Está tão animado que o pessoal não vai nem comprar. É uma campanha, né, para não sair de casa. Donas não compre. Donas não... de casa vão ficar em casa, não vão comprar, que é para o comércio sentir, uhum, o peso da consciência popular. Uhum. Né? É. Consciência do povo é isso. Né? Uma greve, você derruba um governo. Uhum. Né? Se a gente conseguir articular realmente uma greve geral, indefinida. Essa é de um dia. Essa é um ensaio. É um ensaio. E a gente precisa fazer outros ensaios, E veja que a pressão popular, a pressão da sociedade, está adiantando, porque o Congresso, que é um Congresso de merda, com perdão da palavra, né? Mas vocês sabem que esse Congresso é venal, né? É corrupto, funciona com dinheiro. Então, eles estão mudando coisas, né? Estão revertendo maldades praticadas pelo executivo, né, em função da pressão. Por exemplo, na reforma da Previdência, que eles queriam privatizar, né, obrigar todo mundo a entrar na capitalização. Entrar na capitalização, que é suicídio, uhum, suicídio, uhum, né, que é o que está acontecendo no Chile, fica totalmente no desamparo. Uhum. Né, eles já tiraram isso do projeto. Uhum. Veja, isso é uma vitória. É uma vitória nossa, uhum, da sociedade articulada, não aceitando essas coisas. Então, preste atenção, né?
Tá, adianta sem fazer pressão. Temos que continuar juntando forças, né, para derrubar o governo. Porque se a gente não mudar isso, e a conjuntura é favorável. A conjuntura é favorável. Muito favorável, gente. A conjuntura é favorável. Eles estão aí que não se entendem. Vocês percebem? Cada um fala uma coisa e tal. Dos Estados Unidos vem ordem e atrapalha tudo e tal. É uma loucura. É uma loucura. Uma loucura. Prestem atenção, viu? E percebam que é um atraso inominável você ser, os políticos, seus líderes aí, serem conduzidos pelos Estados Unidos, velho. E não é para a gente ser igual aos Estados Unidos, não. É para ser colônia, a pior das colônias. Veja o que eles fizeram na Libéria, veja o que eles fizeram no Haiti, veja o que eles fizeram em toda a parte onde eles interviram, veja o que eles fizeram no Iraque. Né? Eles destruíram a Líbia. Uhum. Essa estratégia deles é a estratégia de implantação do caos. É isso. Bom, então... Será que... haveria alguma pergunta, não? Precisamos de vocês, né, que dialoguem conosco, porque, veja, nós somos Diálogos do Sul. A nossa proposta é fazer uma comunicação dialógica. Sim. Né? O que é a comunicação dialógica? Né? É o contrário daquela que é horizontal, de cima para baixo, impositiva. Né? E aqui nós tentamos informar o que realmente é verdade, o que está atrás das mentiras dos grandes jornais. Porque eles não contam essas coisas. Não. Você nunca leu uma linha num jornal ou na televisão de que os Estados Unidos está por trás desse esforço de destruição do país, leu? Não. Bom, só agregando uma questão aí ao tema da greve... Muita gente não pode parar, porque trabalha em alguns locais que sim, não tem sim, como. Pronto, socorro, não sim. Para. Mas existem, enfim, outras pessoas com mais fragilidade no emprego que não têm condição de parar. Mas, só lembrando que existem outras formas de colaborar com o movimento, colaborar com a greve. Uma delas é a atuação nas redes sociais. Está todo mundo muito ativo nas redes, nos grupos, no Facebook, no Twitter, enfim, nas redes. Bem lembrado, bem lembrado. Então, pegar as hashtags da greve, greve geral, contra a reforma da Previdência, pela educação, usar as hashtags, compartilhar os conteúdos, as fotos, os vídeos que o pessoal estiver postando das mobilizações no seu Facebook, nos seus status do Instagram, do próprio Facebook, ou seja, ajudar a dar divulgação nas redes. Parece que eles são muito grandes, que eles têm muita força. Eles têm muito dinheiro, isso eles têm. Mas eles não são maioria, nem nas ruas, nem nas redes. O que eles são mais barulhentos. Então, se a gente faz esse esforço de também compartilhar, de curtir, compartilhar, comentar, claro. A gente consegue furar a bolha e consegue passar a mensagem, fazer barulho também. Então, é isso. Existem outras formas de colaborar com a greve. Além dessa que o São Paulo falou de não sair, não comprar, ficar em casa e tal. Essa é uma, mas existem outras que são essas de compartilhamento, de atuação nas redes. Na greve dos caminhoneiros, né, a população levava comida para os rapazes sim, que estavam em greve foi. Lá. Foi bonito, né? Isso. Porque parado no meio da estrada, longe de tudo, né, a população levava comida para o caminhoneiro. Era um jeito de colaborar também. Isso se chama solidariedade, né? Sim. Solidariedade de classe, né? O trabalhador tem que ser solidário com os outros trabalhadores. E assim que se faz a união da classe, das pessoas que são exploradas. A gente tem que se unir, né, para romper a exploração. Bom, então é isso. Muito obrigada se você nos acompanhou até aqui. Quero repetir, nós estamos no Facebook, no Instagram, no Twitter, no WhatsApp, estamos no YouTube. Então acompanha as redes da Diálogos do Sul, sempre, né? @ Diálogos do Sul. Se você viu esse vídeo no Facebook, muito obrigada. Mas a gente quer te convidar também para se inscrever no nosso canal do YouTube. A gente está crescendo ali devagarinho, mas é muito importante. Temos também nossa campanha de financiamento coletivo.
Vocês viram a importância da imprensa alternativa nesses vazamentos do Intercept. O Intercept é uma imprensa alternativa. Não é dominado pelos grandes monopólios, pelas sete famílias que dominam toda a comunicação no país. Então, foi uma imprensa alternativa pequena, maior que a gente, mas pequena, que conseguiu fazer todo esse vazamento. Então, eles não conseguem mais invisibilizar as coisas. Veja que esse vazamento... Ele foi. O mundo inteiro sabe disso. Sim. O mundo inteiro sabe disso. Então você pega aí o jornal, os jornalões de hoje, né? Eles já estão indignados com a quebra da confiança na justiça. Claro. Né? Já estão achando que esse Moro aí não é lá. É flor que se cheire. Então, mas. Dito isso, dito a importância da imprensa e como mesmo um meio menor conseguiu romper todo esse monopólio, é muito importante a nossa sobrevivência enquanto imprensa alternativa. Por isso, a gente quer convidar vocês para participar da nossa campanha de financiamento coletivo no Catarse. Reitero, o caminho é www.catarse.me/dialogosdosul. A gente tem faixas de apoio que a partir de R$10 você já pode apoiar, de R$15... com as recompensas, tudo descrito lá no site. Então é isso, até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Até logo, volte sempre. Esteja com a gente.